Limite, então vem com nós, monstro. É isso, rapaziada. Começando aqui mais um vídeo pra vocês aí, certo? César 2150 na voz. Aqui é nós, tá ligado? Então é isso aí, família. Vim aqui falar pra vocês aí no vídeo de hoje aí. Vim aqui mostrar pra vocês aí a nossa nova GoPro, certo? Que a gente conseguiu conquistar aí, graças a vocês, a Deus. A gente vai crescer ainda muito mais, certo? Comprei essa GoPro aí pra gente tá fazendo o nosso motovlog de volta. E tá melhorando a qualidade aqui no nosso canal, certo? Então é isso aí, família. Graças a vocês a gente conseguiu estar comprando essa câmera aí. Nosso canal ainda vai ficar ainda mais pesado ainda, certo? Vai ter muito mais conteúdo mais pesado ainda pra vocês aí, certo? Então é isso aí. Se você é novo aí, já deixa aquele like. Se inscreva no nosso canal aqui abaixo, aqui, certo? Pra poder tá fortalecendo aí, certo? E divulga pra geral aí esse canal pesado. Então é isso aí, rapaziada. Vim aqui mostrar pra vocês aqui, ó. Essa aqui é a nossa nova GoPro aí, certo? Do canal aí, como vocês podem ver, ó. É uma Hero Mais, certo? Tem uma qualidade pesada, ligado? Ela que vai estar acompanhando nós aí agora nos nossos canais aí, certo? Nosso dia a dia, nossos vlogs. Uma câmera sensacional, certo? E também vim aqui também. Os meus parceiros pediram um salve aí. Então vou estar mandando um salve aí pra ele, vou deixar aqui do lado aqui, ó. É o Cleison. O Cleison lá do Croatá, Ceará, certo? Nossos parceiros aí lá do Ceará, tamo junto. E nosso parceiro Luan, lá da Bahia, certo? Então salve, salve. É nóis, agradeço pela força aí, rapaziada. Vocês estão ajudando nós aí. Estão acompanhando o nosso canal. Divulga pra geral, que ainda vai ter conteúdo ainda muito mais pesado, certo? Tá achando aqui do lado aqui, ó. Certo? Então é nóis, rapaziada. Se você gostou desse vídeo, já deixa aquele like, se inscreva no canal aí, certo? Vou estar mostrando um pouquinho aí pra vocês aí da qualidade da nossa GoPro aí, certo? Então é isso aí, ó. Essa é a nova qualidade da GoPro. É isso aí, rapaziada. Essa aqui é a nova qualidade da nossa GoPro aí, certo? Da nossa Hero Mais, que a gente comprou aí. Que a nossa qualidade agora vai ser assim, certo? Isso aí, rapaziada. Isso aí é tudo graças a vocês. Nosso canal tá crescendo. Muito obrigado aí, agradeço pela força. E eu vou pedir pra vocês aqui que divulguem pra geral. Que nosso canal ainda vai ficar ainda mais pesado ainda, certo? Então é isso aí, família. Se você gostou aí dessa qualidade aí, deixa aquele like, inscreva no canal. E é nóis, família, certo? Então é isso aí, família. Até o próximo vídeo. Valeu, fui!